con grosería. Llorando como un disco por la trayectoria. En solitario preciso brincar. Grosso como un mel pra te entregar. Para você também. Não sou querida para ninguém. Nesse meu mundo parece que essa brincadeira não é divertida. Vamos, vamos, vim até aqui. Bota um pão, mas eu venho. Por hoje, hoje é suficiente. Que minha infância inveja. Quando acordei só vi minha mão suja. Eu estava me machucando. Uma voz engraçada ecoando. Vamos, vamos pra aquele lugar. Vamos todos, corram, ha, ha, ha. É bom, ele fez invejão. Uma dança alegre. A garota não entender. Quatro vão se esconder. Hirokan, Haruchan, não se encontrei. Sem fôlego, brincando, jogo de pegar. Finalmente eu fui pegar. Então vamos, vamos, vem até aqui. Batam palmas e venho. Dando um passo para aprender. Tchau, tchau, ela dizer. Hey, amor, amor, acorde, por favor. Com as mãos abertas, os toco ao titi. É certo, é certo, é pros meus anãs. Amanhã e hoje também. Vamos brincar e nos alegrar. Ai, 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 ai. E dudas, é muito bom estar aqui com vocês novamente. Só pra esclarecer, eu não fiz o último vídeo da Semana Vermelha. Eu vou guardar ele pro final. Não porque é uma música que eu amo, mas porque foi nela que eu parei de fazer vídeos. Eu sinto muito por ter subido por tanto tempo. Eu fico triste apenas por ter perdido muitos de vocês que me acompanhavam. Eu realmente gosto dos seus comentários. Exatamente algo que foi um dos motivos de eu ter parado de fazer vídeos por muito tempo. Comentários, entre aspas. Não vou culpar ninguém, então sinta-se tranquilo, tudo bem? Naqueles dias que eu não estava passando muito bem em relação à sanidade mental mesmo, eu estava bem triste. Tudo desabava em cima de mim, sabe? O lugar que eu me acalmava depois de tudo isso era o YouTube, com vocês comentando nos meus vídeos. Tudo aquilo me faz tão feliz. Era tanto comentário bom. Eu gosto muito de vocês. Mas de repente eu tava numa dificuldade dessas e eu acabei lendo umas fofocas sobre mim mesmo nos meus vídeos. Isso me deixou bem chateado, tipo, muito. Eu sei que não foi intenção. Eram só fofocas verdadeiras, eram verdades. Não diziam nada de rude, tipo, falavam sobre mim. E sei lá, isso mexeu um pouco comigo. Tipo, misturou arrependimento com algumas coisas e eu fiquei muito triste. Mas depois tudo foi resolvido, mas ainda assim, aquilo me deixou muito triste. E eu tava com... De repente me deu uma vontade de parar um pouco e dar um tempo. E agora eu tô aqui novamente. Agora tô de férias e tá bem mais fácil pra mim. Muito obrigado por acompanhar o canal e ver esse vídeo até o fim, pelo menos, eu acho. Eu vou postar mais vezes agora, então até!